Não sabe o espaço do outro, não conhece o temperamento do outro, não conhece a cultura que o outro foi treinado, não sabe nada de nada, de nada, de nada. É gente egoísta, problemática, quizumbeira, fofoqueira, compra tudo que vê pela frente, anda na rua o dia inteiro, cheio de coisa em casa para fazer. O Satanás está atrapalhando meu casamento, tá? Ele tem CPF, endereço e sobrenome. E eu quero que você aprenda algumas coisas muito preciosas. Primeiro, Hebreus 9, 27 diz assim: ao homem está ordenado morrer apenas uma vez, e depois da morte virá o juízo. Então, nós só morremos uma vez. Isso é muito legal, porque isso também nos informa que vivemos uma vida só. Então você só tem uma oportunidade de viver, só essa. Ah, pastor, eu acredito em reencarnação. Beleza, mas não é disso que nós estamos falando aqui. Ok? Ah, eu acredito que eu fui a rainha. Nossa, tu andou para trás. Já foi rainha na Inglaterra no século 12. Agora, certo? Pensa num negócio desse. Pois é, mas eu não estou aqui, né, para discutir isso. Eu só quero dizer que nós acreditamos que a vida é uma. Se você pensa que não pode piorar, é só sair de Hebreus e ir para o Salmo 90. Verso 10 diz que o homem vive 70 anos se ele for robusto um pouco mais. E depois que ele passa de uma determinada idade, mesmo que ele esteja vivo, a vida é canseira, enfado, porque tudo passa rapidamente. Escute só, enquanto o hebreu diz que a vida é única, o salmista vem dizendo que ela é curta e que ela é rápida. Numa vida única, curta e rápida, você só tem uma possibilidade: vencer. Por isso que as propostas do Apocalipse são só para vencedor. Ao que vencer, comerá da árvore da vida. Ao que vencer, receberá uma pedra branca. Ao que vencer, será feito coluna do meu Deus. Ao que vencer, receberá um novo nome. Porque as propostas não é para quem empata e para quem perde. É só para vencedor. Então você não tem outra possibilidade nessa vida, a não ser? Então em Cristo somos mais do que... É isso aí, certo? Nós viemos nesse mundo para vencer. Por quê? Porque a vida é única, curta. Esses dias você era um garoto. Ô, gente, eu nem vi. Quando eu vi, eu era doido para fazer 18, para ser dono do meu nariz. Depois descobri que o nariz caro. Deu quase vontade de devolver de novo. Toma meu nariz que eu não quero ser dono de nada. Mas aí a gente faz 18, e quando você vê, está com 25, e quando você vê, está com 40. Sim, esse dia a senhora era uma garotinha. Olha para a senhora hoje. Esse dia a senhora estava novinha, os peitinhos tudo em pezinho. Hoje está tudo marcando 6,5, os dois para baixo. Escute só. Esse dia você era um garoto, um menino, passou tão, isso, que beleza. Então, meu irmão, numa vida curta, rápida e única, nós precisamos celebrar, sermos felizes e buscar nos apegarmos à instrução, né, de Gálatas 6,7. Evite o erro, não erreis, não vos enganeis, porque Deus não se deixa escarnecer. Tudo que você plantar, você vai, e o plantio é opcional, você planta o que quer, mas só pode colher o que plantou. E você sabe que é o pior do plantio? É que na hora de colher, o negócio aumenta, a colheita não vem na medida que tu plantou, ela vem recalcada, sacudida, transbordando, pros dois lados. Se tu fez coisa boa na hora de colher, tu faz algo bom, tu colhe algo sensacional. Agora, se tu fez uma besteira, segura, porque na hora de colher as besteiras parece que multiplica. Por isso que você fala assim: só fiz isso, pastor.
Olha o que está acontecendo comigo. Porque plantio, o negócio é recalcado, sacudido, transbordante. Tanto por bom como por ruim. Então hoje eu vou falar de família, de relacionamento. Mas eu não posso falar disso sem falar primeiro do indivíduo, porque você sabe, na maioria das vezes, por que um avião cai? Por causa de erro humano. A maioria. Uma margem bem pequena é de problemas técnicos. Uma margem bem pequena é de problemas climáticos. E uma margem muito grande é de falha humana. Você sabe por que que as famílias estão sofrendo? Por problemas climáticos? Não. Por gente ruim. Gente, falha humana. Maridos ruins. Ah, pastor, não sou ruim, eu sou bom. Mentira. Eu sou... Mentira. O jovem rico falou com Jesus: bom mestre, que farei para herdar a vida eterna? Jesus disse: por que você me chama bom? Ninguém é bom, bom só tem um, que é Deus. Então Jesus falou que nós somos ruins. Nesse texto. Ficou tristinho? Pois é. Quando a sua mulher diz para você: você é ruim, Jesus concorda com ela. Quando você diz para sua sogra: a senhora é ruim. Ruim mesmo. Porque todo mundo é ruim. Nós podemos ficar melhor se mantivermos um relacionamento estreito com Deus. Salmo 128. Bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus. Comerás o trabalho das suas mãos, feliz serás e te irá bem. A tua mulher será como uma videira frutífera aos lados da tua casa. Os teus filhos como plantas de oliveira à roda da tua. Assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoe de Sião todos os dias da tua vida, para que veja a prosperidade de Jerusalém e vivas para ver os filhos de teus filhos e pais sobre. É muito importante entendermos esse texto e fazermos hoje uma aplicação no contexto familiar. Primeiro, a Bíblia fala e inicia o texto falando de sucesso, de êxito, de resultados positivos, ou seja, de tudo aquilo que nós estamos atrás, que nós estamos buscando. Nenhum de nós estamos aqui, quer numa campanha, quer fora da campanha, buscando dor, buscando fracasso, buscando entrar num relacionamento para que ele fracasse, entrar numa sociedade para viver uma falência, comer um alimento ou tomar um remédio para ficar doente. Não, todos nós estamos em busca de êxito, de sucesso, entendeu? De alcançarmos coisas positivas, com a perspectiva de que amanhã seja melhor que o hoje. Então o texto começa dizendo: bem-aventurado, bem-sucedido. É meio que uma receita para sucesso. E o texto diz: bem-sucedido será quem? Eu posso olhar simplesmente num ângulo material e olhar as pessoas que têm recursos, que têm bens, que moram em excelentes lugares, que têm uma boa conta bancária, e eu posso ter uma visão unilateral e definir que essas pessoas são os bem-aventurados, os bem-sucedidos. E se olharmos um pouco mais a fundo e com um pouco mais de cuidado, descobriremos que nesse ambiente um alto índice de suicídio acontece. Porque muitas vezes aqueles que não têm algo acham que quem tem é bem sucedido. Olhamos às vezes apenas um ângulo espiritual. Pessoas com nível de espiritualidade, com nível de sensibilidade, de intimidade, com dons, e definimos que essas pessoas são bem-sucedidas. Mas muitas vezes vamos olhar a vida dessas pessoas e vamos ver que elas vivem extremamente privadas de bens, de conforto. Às vezes vamos olhar para pessoas extremamente equilibradas em suas emoções,
E vamos definir que essas pessoas são bem-aventuradas, são bem-sucedidas. E o que eu quero apresentar para vocês hoje é um equilíbrio. É encontrar uma vida única, curta e rápida, onde eu tenha os suprimentos, eu tenha aquilo que possa suprir as minhas necessidades e um pouco mais, que eu tenha um nível de espiritualidade sem me faltar esses recursos que eu também preciso, que eu tenha um nível de emoção equilibrada, que consiga fazer que eu mantenha meus relacionamentos interpessoais, intrapessoais e divino. O texto diz: bem-aventurado, bem-sucedido quem? Quem tem dinheiro? Não simplesmente isso. Quem tem uma vida espiritual extremamente de intimidade? Não simplesmente isso. A Bíblia diz: bem-aventurado, bem-sucedido é aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Preste atenção, porque tem gente que teme a Deus, tem gente até que diz ser devoto. Ah, pastor, eu sou devoto de fulano. Não, eu quero saber, você conhece a vida do fulano cujo qual você é devoto? Se você conhece a vida de alguém que você se diz devoto, ao invés de devoto, seja imitador. Seja alguém que é capaz de replicar o comportamento, as atitudes e as decisões. Tem gente que teme a Deus e diz que não precisa nem de igreja, porque Deus está nela. Mas olha o que o texto diz: além de temer a Deus, porque o temor do Senhor é o princípio da sabedoria, o texto diz que eu preciso obedecer também. Já ouvimos isso aqui hoje. A obediência, ando nos caminhos. O texto diz que se eu quero ser bem sucedido, primeiro eu pauto a minha vida em agradar, em obedecer a Deus. Se eu fizer isso, eu vou começar a receber alguns resultados que eu desejo. E o primeiro resultado que eu desejo não tem a ver com casamento, não tem a ver com formação de filhos. Não. A história não começa aí. Se começasse com casamento e com filhos, a gente já nasceria casado. O que o texto diz no verso seguinte é: se você temer a Deus e andar nos seus caminhos, você vai comer do trabalho das suas mãos, você vai ser feliz e tudo vai bem para você. Preste atenção, eu amo esse texto, porque ele vai falar de família, é um salmo dedicado à família, mas ele me dá um endereço certinho, um caminho direitinho, ele parece um GPS, sabe? Porque ele vai me dizer que se eu andar nos caminhos do Senhor e temê-lo, primeiro, meus resultados pessoais, particulares, individuais vão ser positivos. No verso 2, não está falando de casamento, não está falando de família, está falando de resultados que você vai alcançar ao lado de Deus. Qual é o grande desajuste nas famílias? São pessoas extremamente problemáticas em si mesmas. Não conhece seus espaços, não conhece os espaços e os direitos dos outros, não sabe como se comportar. O texto vai falar da individualidade, por quê? Porque casamento não tem problema, isso é palhaçada. Casamento é uma instituição, quem tem problema é quem compõe o casamento. Ah, o casamento tem problema. Que o casamento tem problema o quê? Quem tem problema é a mulher. É o marido, é a sogra, não? É gente problemática. Se a gente corrige o indivíduo
para que ele aprenda a viver na sua individuali, ele fica bom para viver em equipe. Mas quando as pessoas são ruins, entendeu? Não sabe o espaço do outro, não conhece o temperamento do outro, não conhece a cultura que o outro foi treinado, não sabe nada de nada, de nada, de nada. É gente egoísta, problemática, quizumbeira, fofoqueira, compra tudo que vê pela frente, anda na rua o dia inteiro, cheio de coisa em casa para fazer. O Satanás está atrapalhando meu casamento. Tá. Ele tem CPF, endereço e sobrenome. Cuidado que você pode estar rindo de você mesmo. Certo? Presta atenção, ele está falando do indivíduo. E o que, que ele está dizendo? Do trabalho de tuas mãos, comer. Por quê? Porque se você vai constituir uma família, o trabalho vem primeiro. Porque família é caro. Conta de luz, água, gás, internet, celular, aluguel, plano de saúde, condomínio. Mais o quê? Comida, vestuário, escola, a gente só vai lembrando. Esse dia alguém me perguntou, pastor, quanto custa casar? Eu falei, eu não sei, estou pagando até hoje. Esse troço é minha casa, minha vida, esse negócio. Vou morrer endividado. Então, como é que pessoas querem entrar em relacionamentos familiares, conjugais, sem serem resolvidas pessoalmente? Aí fica frustrada. Não sei o que Deus quer da minha vida. Não sei de onde venho, para onde vou. Não sei nada, não sei nada. Oh vida, oh céus. Passe a chave. Devia ter feito isso antes de casar. Certo? Do trabalho de tuas mãos comerás. E aí, olha o que o texto diz. Feliz serás. Ei, já casou? Não, vai casar no próximo versículo. Mas é feliz antes de casar. Tem gente que quer casar para ser feliz. Não vai rolar. Não vai, estou falando sério. Não vai, não vai. Felicidade você não encontra em outro ser humano, você só encontra em Deus. Em viver o que Deus tem para você. Pare disso. Eu quero a minha alma gêmea. Deve ser sua irmã, é isso? Gêmea que nasceu contigo? Deve ser alguma coisa colado contigo. Não, feliz com Deus. Ah, pastor, eu ainda não sou feliz, mas estou procurando a pessoa, a minha metade, a pessoa que Deus escolheu e separou para mim. Vou te avisar um negócio, ele não anda se metendo muito nisso não. Porque se é para casar contigo, quem é que tem que escolher? Você. Entendeu? Ah, eu não sei escolher. Não casa. Celibato. Ah, mas eu quero fazer sexo. Vai casar, vai fazer. Tão pouco. Que se esse fosse o motivo central. Ah, vai brigar mais do que vai fazer sexo. Pode ter certeza. Você quer ser feliz? Posso ouvir um amém? Amém. Sua felicidade está onde? Amém. Isso. Quero casar para ser feliz. Casa. A hora que eu tiver filhos, eu vou ter feliz. Tenho! A hora que eu comprar minha casa, eu vou ser feliz. A hora que eu me formar, eu vou ser feliz. Quando eu for pós-graduado, mestrado, vou fazer MBA. Faça! O inferno que você quiser fazer. Mas não se iluda. Sua felicidade não está no seu casamento, não está nos seus filhos, não está no seu carro, não está na sua casa. Sua felicidade está no seu Deus. Por isso que tem tanta gente complicada.